Olá, Tim. O que você quer? A jaula de Lúcifer. Eu acho que você é um dos únicos seres que pode entrar lá. Você acha? A alma do Sam está presa lá dentro. Eu soube. E nosso outro irmão está preso lá também. Miguel levou ele. Tim, pare de enrolar e fale. Quero que tire os dois de lá. Escolha um. A alma do Sam ou a do Adam. Eu posso fazer uma exceção. Uma, não duas. Então, escolha. O Sam. Eu nunca disse que faria. Então do que estávamos falando? Seu prêmio. Se você ganhar a aposta, eu quero que você seja eu. Por apenas um dia. Se você tirar o anel antes de 24 horas, você perde. Fiquei curioso. Eu imagino que Morte não vai fazer isso só pelos seus belos olhos. Qual é a sua parte do trato? Eu tenho que usar o anel por um dia. E por que ele quer que você faça isso? Sei lá, de repente ele quer folga, mas eu vou fazer. Nossa! Deixam qualquer garotão dar uma de Morte hoje em dia. Nas próximas 24 horas, você mata qualquer um que estiver na lista. Tá, e como é que eu vou saber matar? Quem... Matar? É. Eu tenho a lista. Quero ver. Não. Você os toca, eles morrem. Eu recolho. Está claro? Acho que tá, sim. Se você tirar o anel, você perde. Se ficar enrolando, você perde. Sacou? Saquei. Só pra você saber, quando as pessoas morrem, fazem perguntas pra você. A mais popular é por quê? Vamos, vamos, depressa! Qual deles eu vou levar? Espere e verá. Qual deles? Você quer que eu mate o garoto? De logo! Ai, droga! Por quê? Porque você é um idiota. Aprecia a ladeira abaixo, cara. Você vai gostar, sauna é quentinha. Está tudo bem. Isso tem cara de infarto. Por quê? Pode ter sido muito queijo. Tá na hora de partir. Desculpa aí. Pai. Essa foi quando nós fomos à Califórnia. Você tinha 6 anos. O pai ou a filha? Filha. Essa menina deve ter 13 anos. Tem 12. Isso é incrível. Que? Achou que só havia roubos à mão armada e infartos esperando pra acontecer? Ela tem 12 anos. E um grave problema cardíaco. Jean, você tem que levá-la. Quem disse? Morte. Eu sou Morte. Entendeu o que eu disse? Tá, e quem diz a ele? Eu não sei, mas é assim. É o destino. Bom, a única coisa que eu sei é que eu sou Morte. Ela tem 12 anos e ela não vai morrer hoje. Em termos médicos, não há explicação. Quer dizer, o coração dela se curou? Algumas vezes na carreira a gente vê uma coisa que tem que chamar de milagre. Droga, eu sabia. O quê? Vitais? Fratura na espinha, hemorragia, teve um infarto na ambulância. Precisamos do doutor. Ele acabou... Jolene, peraí, o quê? Você poupa a menina. A enfermeira sai mais cedo e sofre um acidente que não deveria. Oi, amor. Adivinha, eu tô saindo. Não, a cirurgia foi cancelada. Então. Isso é... Nada ainda. Eu estou... Está. Eu lamento. Mas eu sou... Tão jovem? É. Na verdade, você deveria viver muitas décadas. Ter filhos, netos. Por quê? Porque ele pisou na bola. Onde ela está? Scott, espere. Não. Eu vou fazer uma surpresa pra você. O quê? Você não acredita. Viu o que aconteceu com a enfermeira? Vai e mate a garota, Jean. Ela está perturbando a ordem natural. Porque está viva. Você mais do que ninguém sabe disso. Caos e tristeza vão segui-la pelo resto da vida. Para esse carro. Você bloqueada. Vai acabar se matando. Os motoristas. O que você está fazendo? Para essa droga de carro. Pisa no freio! Que merda. Você está aí, Tessa? Eu perdi!
O Sam tá ferrado! Vambora. Pra onde, Jim? Nós acabamos. O que nós? Negócios inacabados. Eu achei que você queria ver a garota se safar. Ninguém realmente se safa. É melhor você se despedir. Hillary! Enfermeira! Vai. Eu não posso deixá-lo. Não é justo. Eu sei. É, então por quê? Porque... é assim. A ordem natural das coisas. A ordem natural é estúpida. Concordo com você. Dean, junte-se a mim. É mais pesado do que parece, não é? Tem horas que é ruim de aguentar. Acho que você sabe que eu falhei. Então, se pudesse voltar, você simplesmente mataria a garota? Sem birra, sem bater os pés? Sabendo que eu sei agora, sim. Hoje, você viu como é atrás da cortina. Perturbar a ordem natural não é divertido quando você tem que limpar a sujeira.